que a terra não pode. Cansado, com peito acelerado, tá tudo bagunçado, sem forças pra ficar de pé. Frustrado, e quando você lembra do passado e percebe que está tudo errado, você não é o mesmo, quase não tem fé. O homem da terra te desenganou, e por um tempo até você acreditou, mas Deus está dizendo agora: eu vou desentubar a tua história. O céu é o que se gênio que te faz viver, e quando todos pensam que morreu, ele sopra a vida em você. O céu é o que se gênio que te faz viver, e quando todos pensam que acabou, ele chega e diz: eu sou o teu Senhor. Forças pra ficar de pé, frustrado. E quando você lembra do passado e percebe que isso é tudo errado, você não é o mesmo, quase não tem fé. Sabe por quê? O homem da terra te desenganou, e por um tempo até você acreditou, mas Deus está dizendo agora: sento para tu. O céu é o que sugere, o que te faz viver, e quando todos pensam que morreu, ele sopra vida, vida. O céu é o que sugere, o que te faz viver, e quando todos pensam que acabou, ele chega e diz: mas Jesus deu uma ordem: tirai a pedra. E a sua irmã disse: já cheira mal. Mas Jesus dá outra ordem e diz: Lázaro, vem pra fora. Levanta tua mão que eu vou profetizar que tudo que tá morto, existe um decreto do céu pra tua vida, que ainda que esteja morto, viverá. Que morreu.
ele sopra vida em você.